fazer é um sacrifício sem a menor razão de ser. Passos certeiros rumo ao abismo, mas quem sou eu para querer mudar você? As pessoas vivam hoje, eu tenho essa convicção. Sei que você ainda me dá ouvidos. Devo dizer que eu não fracassei. Como nós sempre competimos, eu achei que você devia ser a primeira a saber. As pessoas vivam hoje, eu tenho essa convicção. Mas há tanto custo, eu aprendi que não pode ser cada um por si. Então, hoje seria um castigo se eu não voltasse a ter você. E a meu ver, é só o destino insistindo em se fazer prevalecer. As pessoas vêm e vão. Hoje eu tenho essa convicção. Mas há tanto custo, eu aprendi que não pode ser cada um por si. Me recebe como eu receberia no melhor dos momentos ou no pior dos seus dias. Eu tô tão esgotado, acho demais. Eu posso não estar aqui se olhar pra trás. Então hoje me abraça como eu te abraçaria.